África. Danilo cobrou, meia altura, sobrou, Éder Lima bateu! Marcou! Depois de 22 rodadas, sendo lanterna verde, o Coelhão mostra sua força, acreditando, renascendo das cinzas, na esperança de dias melhores. É só acreditar, Éder! Éder Lima, malandramente, ele foi eficiente, foi inteligente, faz a festa pra gente. Olha o Coelhão, um para o América, zero para o Atlético Paranaense. Tem que ter fé, Coelho, Emerson Romano. Eu dizia que o gol do América estava amadurecendo. O errado que deu certo, a cobrança do escanteio à meia altura, a bola sobrou no meio da área, os atacantes não fazem, Éder Lima foi lá e creu, uma porrada seca, sem chance de defesa, se o gol é festa, Éder Lima, o da 3 sabe, bola na rede, o que interessa, América 1-0.